e também do seu super potencial, né, de fazer inovação, de, né, de poder criar coisas disruptivas. Né? É um prazer a gente ter hoje à noite conosco, né, Onício. Vamos lá, Leal, salva de palmas para ele. Vamos lá, galera. Caio Guimarães. Uhul! Quero palco animado! E o Heraldo Guerra. Janga. Então vamos lá. Pessoal, meu nome é Juliana Caminha, sou diretora de empreendedorismo da Unifei, da Universidade Federal de Itajubá. É, lá nós trabalhamos empreendedorismo, amamos startups, então por tudo isso é um prazer poder mediar, né, esse painel com essas feras aqui. E a gente não vai ficar de mimimi, não. Então a gente vai começar com a apresentação para a gente ter o máximo de tempo para que vocês possam fazer perguntas no final, né, para esses super empreendedores. Então a gente começa agora com o Onício, que vai contar um pouco da história dele como empreendedor, né, à frente da Epitrack. Vamos lá. Obrigado, Ju. Boa noite, pessoal. Tudo bom? A Epitrack, ela é um dos exemplos de como é possível a gente estreitar o conhecimento que existe dentro da academia para resolver problemas relevantes da sociedade. Mas antes de falar da AppTrack, eu queria perguntar para vocês se vocês conhecem esses dois caras aqui. Quem conhece esse aqui? Levanta a mão. E esse aqui? Alguém? Mais ou menos? Esse aqui, qual é o nome desse cara? John Snow. Né? E o nome desse aqui, quem sabe? Não. Quem sabe o nome desse? Ninguém? Jon Snow também. Antes de Game of Thrones, você colocava Jon Snow no Google, só aparecia esse daqui. Depois, avacalhou, né? E o que é que esse cara fez que foi tão importante para o AppTracking? O Jon Snow, ele foi um... Lá em 1854, foi um puta cientista, pesquisador, epidemiologista, que conseguiu, com pensamento disruptivo, entender como a cólera estava matando as pessoas lá em Londres. O que foi que ele fez? Ele pegou um mapa, um croqui, e começou a marcar os casos, os locais onde as pessoas estavam consumindo água de uma bomba determinada. E quando ele viu que tinha uma concentração numa determinada bomba e interditou, as pessoas deixaram de morrer. Então, em 1854, o cara teve um pensamento totalmente disruptivo em saúde, sem nenhuma tecnologia. E a motivação da AppTrack era fazer isso nos dias atuais. Aproveitar a transformação digital que a sociedade está sofrendo hoje, para tentar fazer isso, que menos pessoas morram, menos pessoas adoeçam. Porque a gente tem esse inimigo, que são as doenças infecciosas, os surtos de doenças infecciosas, as epidemias. A gente tem coisas muito recentes aqui, como Zika ou febre amarela agora, que trazem um medo muito grande para a gente. O que a gente faz é desenvolver plataformas que conseguem identificar epidemias de doenças antes que elas ocorram. E como é que elas funcionam? Hoje, como é que funciona no sistema tradicional? Você tem uma identificação de casos de doença muito tardia. E isso faz com que muitas pessoas adoeçam, né? Que é a curva lá de cima. Quando a gente vai tentando antecipar isso, e a gente vê que detecção digital de doenças e epidemiologia participa conseguem mostrar essa antecipação na identificação dos casos, a gente consegue reduzir o número de pessoas doentes e consegue reduzir o número de mortes. Mas antes de chegar na AppTrack, eu conheci o meu sócio lá em 2010, quando eu fui fazer minha residência na Fiocruz, na Fundação Oswaldo Cruz. Alguém aqui conhece a Fundação Oswaldo Cruz? A Fiocruz é o maior centro de pesquisa biométrica da América Latina. E eu fui fazer minha residência lá em saúde coletiva, sou da área de saúde, sou biomédico. Quando fui fazer a residência lá, conheci meu sócio. Em 2011, a gente começou a trabalhar junto, muito, muito mesmo antes da AppTrack, fazendo isso aqui, ó. Juntando dispositivos móveis para identificar casos de doenças. Publicou esse artigo aqui na Scientific American Brasil. Foi o primeiro artigo no Brasil que mostrava essa aplicação de tecnologias móveis para a saúde. E dois anos depois disso aqui, a gente fundou a AppTrack. E publicou um monte de artigos científicos. Então, a importância da AppTrack dentro de um contexto acadêmico é isso aqui. A gente está baseado em ciência. Tudo que a gente faz, a gente publica paper científico de verdade que acaba validando nossas plataformas. E como é que funciona as coisas que a gente faz? A gente desenvolve aplicativos mobile, para iOS e Android. As pessoas baixam os aplicativos,
reportam sintomas, ela fala, ó, tô com febre, tô com dor de cabeça, tô com mancha vermelha no corpo. E esses dados vão lá para a nuvem. O nosso algoritmo, ele vai procurar padrões de pessoas com os mesmos sintomas, no mesmo espaço, ao mesmo tempo. Quando a gente identifica esse padrão, pode ser o início de um surto. A gente pode dar essa informação em dashboards, em que os gestores conseguem acompanhar como é que está a saúde no território. A gente fez isso para a Copa do Mundo 2014, utilizado oficialmente pelo Ministério da Saúde. Para engajar as pessoas, a gente coloca uma gamificação na plataforma, então, para motivá-las a reportar sintomas de maneira diária. E o Ministério da Saúde 2014 estava muito preocupado com sarampo no Brasil. E a gente fez isso, eles utilizaram oficialmente durante a Copa do Mundo. Para vocês terem ideia, em 2 meses de plataforma, a gente teve 4.700 usuários ativos reportando diariamente durante o período da Copa do Mundo sintomas de doenças, gerando mais de 47 mil registros. A gente fez isso de novo nas Olimpíadas, com o Guardiões da Saúde. Em 2016, vocês lembram que o problema era Zika. As pessoas queriam saber, os gestores queriam saber onde é que o Zika estava acontecendo. E tinha muito estrangeiro vindo para cá com risco de se adoecer e levar a Zika para o seu país. Então a gente desenvolveu isso aqui, que também foi utilizado oficialmente pelo Ministério da Saúde para identificar epidemias de arbovirose. Também era gamificada a plataforma. Vou passar aqui por causa do tempo. Essa plataforma ela ganhou o prêmio de melhor plataforma móvel para governo na categoria de saúde pelo World Government Summit, que é um dos, acho que é o principal evento de governo no mundo, lá em Dubai. A gente também desenvolveu uma plataforma que funciona nos Estados Unidos e Canadá até hoje para identificar epidemias de influenza, chama FluNearYou. De novo, essa aqui é a nossa plataforma mais bem-sucedida, são 140 mil usuários ativos que reportam toda semana sintomas de influenza. E a partir disso, dessa colaboração coletiva, a gente consegue identificar surtos para que menos pessoas adoeçam, para que menos pessoas possam morrer por causa disso. E a nossa aposta atual, para finalizar, foi motivação vendo situações como essa. Saúde sob demanda. Você pediu um médico em casa, utilizando seu smartphone e pagando um preço justo por isso. Daí a gente lançou, agora em Recife, recentemente, o Clínio. Está disponível só para Recife, além de Jaboatão, por enquanto. E com o Clínio, você chama um médico na sua casa. Você fala o sintoma que você tem, chama o médico na sua casa, o médico vai lá e te atende. O Clínio, ele resolve 80% das situações de emergência, que são situações de baixíssima complexidade no PS. Então é a maneira da gente desmaterializar a consulta médica. Você não precisa de um consultório médico para receber atendimento médico. Você recebe isso na sua casa. E por outro lado, você democratiza o acesso à saúde. Porque no Brasil são mais de 2 milhões e meio de pessoas que deixaram plano de saúde nos últimos 2 anos. Esses caras vão ter acesso aonde? O SUS, ele não continua bom. O SUS é um grande desafio. Esse cara vai para onde? Ele não tem grana para pagar um médico particular. Uma consulta de 400, 500 reais. A gente está oferecendo essa consulta na casa dele por 119 reais. E é claro que os dados que a gente coleta aqui, a gente trata, extrai conhecimento para entender quão saudável é a cidade, é o bairro, o lugar que ele vive. Para finalizar, vocês lembram do Jon Snow? Nosso cara que nos motiva, né? Nossa referência. Antes da AppTrack, ele era assim. Depois da AppTrack, ele ficou assim. Obrigado. Caião, pode assumir. E aí, pessoal, boa noite. Caramba, primeiro, obrigado por estar aqui 10 da noite de uma quinta-feira para participar de um debate sobre empreendedorismo e educação. Prova de que, cara, tem muita gente boa no Brasil e a galera tem interesse em coisas realmente relevantes. Esperar ele botar minha apresentação. Então, meu nome é Caio Guimarães, eu sou fundador da BeOne. A BeOne é uma startup de biotecnologia. A gente desenvolve tratamentos e equipamentos médicos inovadores. Mas antes de falar da BeOne, eu queria contar uma história pessoal. Esse cara daqui é o meu tio, tio Haroldo. Ele é diabético, diabético tipo 2, e ele sofre de uma condição chamada pé diabético. E por causa dessa condição, ele perdeu um pé e uma mão, porque ele simplesmente não consegue cicatrizar feridas. Então a mão ele perdeu porque no Natal ele comprou um saco de gelo, e para quebrar esse gelo ele socou o saco,
feriu a mão, essa ferida evoluiu, infeccionou e ele teve que amputar. Um ano depois ele perdeu o pé, porque ele estava dirigindo descalço, a embreagem dura fez um calo no dedão do pé dele, esse calo evoluiu, infeccionou e ele perdeu o pé esquerdo por causa de um calo, decorrência da diabetes. E o meu tio é só uma das 100 milhões de pessoas que sofrem desse mesmo problema hoje no mundo. Um problema que até então não tinha solução e que amputa por ano 18 milhões de pessoas. E a diabetes mata mais do que tuberculose, HIV e malária juntos. Curioso que a gente não vê campanha sobre a diabetes, né? Do mesmo jeito que a gente vê sobre outras doenças. Mas apesar disso, mais de 5 milhões de pessoas por ano morrem em decorrência da diabetes. Eu me pergunto por quê. Eu acho que a resposta talvez esteja relacionada com o último dado aqui desse slide, que diz que 12% de todos os gastos globais com saúde vão para uma doença só, a diabetes. 12% de tudo que é gasto com saúde no mundo é gasto com só uma doença. E a diabetes, ela atinge o planeta homogeneamente, né? Ela não escolhe uma localidade geográfica ou um grupo social para acontecer. Ela está relacionada à obesidade, então os Estados Unidos, obviamente, é um país que tem uma maior incidência e por isso é o país que mais gasta com diabetes. Mas o Brasil hoje está em quinto lugar dos países que mais gastam com diabetes no mundo. A gente gasta 22 bilhões de dólares por ano com a diabetes. E a tendência é que para daqui para 2040 a gente suba para a quarta posição. Mas tá, e a BeOne? O que a BeOne tem a ver com isso? A origem da BeOne aconteceu, a sementinha da BeOne foi plantada em 2014, quando eu trabalhei como pesquisador no laboratório, que é o sonho de consumo de todo nerd. Tem mais nerd do que a Campus Party. É a fusão da Escola de Medicina de Harvard com o MIT. Então, a Harvard Medical School junta com o MIT, as escolas de engenharia do MIT, para desenvolver novas tecnologias para a área médica. E eu me envolvi com uma pesquisa, onde a gente tinha o grant do Exército Americano, para erradicar infecções bacterianas sem uso de antibiótico. Aquelas chamadas superbactérias, né? Que nem os antibióticos mais potentes conseguem erradicar. A gente conseguiu erradicar usando comprimentos específicos de ondas eletromagnéticas que estão contidas no espectro visível. Em bom português, a gente usa luz, uma plataforma chamada fotobiomodulação. E, enfim, desenvolvi um tratamento, desenvolvi um equipamento para entregar esse tratamento, ganhei um prêmio de inovação de Harvard e do MIT, o Harvard MIT People's Choice Award. Voltei para o Brasil, trouxe essa pesquisa comigo, lá para Recife, na Universidade de Pernambuco. A gente continuou com pesquisa de 2014 até 2015. Foi quando a gente decidiu empreender. A gente resolveu sair de dentro dos portões da universidade e virar um startup, transformar aquilo que a gente estava desenvolvendo em um produto que realmente chegasse até as pessoas. Enfim, o que a gente usa chama fotobiomodulação. A gente usa esses comprimentos eletromagnéticos para dar comandos genéticos às células do tecido. E com esses comandos a gente consegue controlar o efeito inflamatório através do controle de um conjunto de células chamadas macrófagos. A gente consegue controlar o efeito bacteriano, mesmo jeito que a gente fazia lá em Harvard. E a gente consegue também promover a aceleração da cicatrização. Acontece que esses efeitos associados juntos, eles são um tratamento ideal para a condição pé diabético. Então a gente pegou toda essa capacidade da fotobiomodulação e juntou dentro de um equipamento que é super barato, super acessível. Ele tem um design lindo. Cá para nós, vocês nunca vão ver um equipamento médico tão legal quanto esse. Ele é super anatômico. É simplesmente, cara, enfia o pé lá dentro, 50 minutos de sessão, 3 vezes por semana, em até 16 semanas você está curado. Simples assim. Eu vou mostrar uns cases, porque eu acho que faz sentido.
Os próximos slides, quem tem estômago fraco pode desviar o olhar se quiser. Mas não dá para ler, mas esse paciente é um diabético super complicado. Ele tinha insuficiência renal, só tinha 18% de um dos rins funcionando. Por causa disso, fez hemodiálise por 3 anos. Culminou num transplante renal em 2013. Em 2014, por causa da diabetes também, ele perdeu a visão do olho direito por causa de um glaucoma. Em 2015, ele teve uma lesão no hálux direito, ou seja, ele deu uma topada no dedão. E essa ferida no dedão evoluiu em 5 meses para amputação do pé direito. E em 2016, ele teve a mesma lesão no pé esquerdo, na verdade, uma lesão similar. Em 16 semanas, a gente conseguiu reverter completamente o quadro. Ele já tinha data para sofrer amputação do pé esquerdo. E a gente conseguiu reverter e fechar essa ferida em 16 semanas. Esse outro paciente, ele já tinha sofrido amputação de uma parte do pé esquerdo. Ele estava 2 anos com essa ferida aberta. 2 anos depois da amputação, ferida aberta. E em 13 semanas a gente fechou completamente essa ferida. Até dá para ver o tecido, estava meio necrosando aqui, acinzentado. E aqui já está mais rosinha, porque o sangue consegue fluir melhor. Esse outro paciente também já tinha data para sofrer uma cirurgia de amputação. É uma úlcera de pressão, uma úlcera super complexa. Ela aparece sozinha. E a gente conseguiu reverter esse caso em 8 semanas. E evitou também que esse paciente sofresse amputação do pé. Bom, quem é que está por trás da Biwana? A gente tem uma equipe super forte hoje. A gente tem uma equipe de P&D com vários cientistas que têm doutorado, pós-doutorado, são PhDs em diversas áreas da saúde. Eles têm títulos no Brasil, na França, nos Estados Unidos. A gente tem uma equipe executiva que bota a mão na massa, que está estruturando business com a gente. A gente conseguiu trazer uma galera de peso para dentro, como, por exemplo, a Elizabeth Peart, que ela foi CEO só da Nokia, da Sodexo Pass, da Hershey's, da Balduco, e por aí vai. A gente tem também um designer que foi head de produtos da Philips da Holanda. Enfim, essa galera toda junta, botando a mão na massa e fazendo a empresa acontecer. E tá bom, Caio. Que legal. E onde é que eu compro esse produto agora, né? Caramba. A gente ainda não está no mercado. A gente ainda está numa fase pré-operacional. Porque aqui no Brasil a gente depende do registro de um órgão chamado Anvisa. E que graças a Deus a gente tem Anvisa. Porque a Anvisa impede que qualquer porcaria entre no mercado. A gente começou a empresa através de um crowdfunding. A gente fez um financiamento coletivo, arrecadou R$80 mil em doação em 2016. E essa grana bancou a prototipagem do equipamento, o desenho do ensaio clínico e o protocolo de tratamento. E agora a gente está levantando capital, está no fim de uma rodada de investimento para ir para o mercado. Produção, Anvisa e o go-to-market. A gente jamais conseguiria fazer tudo isso se não fossem os parceiros institucionais. Aí um highlight para a Mapico da Red Bull, o Yuno Social Business, que ajudou a gente nessa caminhada de, cara, sair da universidade e virar empresa. E o BID, que colocou uma grana na gente também para fazer isso acontecer. A gente é uma startup que nasceu lá em Pernambuco, super metido à besta. A gente tem um prêmio Nobel da Paz apoiando a gente pessoalmente. Esse é o Mohamed Yunus. Essa foto foi no evento em Paris que a gente palestrou juntos em novembro. E a gente está fechando algumas parcerias lá em Paris. Provavelmente a Biwana é uma startup que já vai nascer no mercado multinacional. Startup super metida à besta mesmo. Obrigado, galera. Boa noite a todos. Eu sou Heraldo Guerra, CEO e fundador do Ken Game. Vocês vão conhecer já já. Beleza. Bom, eu sou Heraldo Guerra, CEO e fundador do Ken Game. O Ken Game, ela é minha startup. Ela começou como um grande desafio universitário,
porque eu precisava de um tema para minha dissertação de mestrado em engenharia de software, e eu não queria simplesmente fazer algo que só terminasse um artigo. Eu queria poder fazer algo que impactasse na vida das pessoas. Até o momento, eu não conhecia ninguém com autismo, não tinha parentes, amigos, nem nada. E aí, o que mais me chamou a atenção dentro do universo autista foi as bases de dados. Números crescentes e números bem integrantes. 70 milhões de autistas no mundo. Quando eu comecei a minha pesquisa, uma a cada 150 crianças nasciam com autismo. Só nos Estados Unidos. Esse número aumentou para uma a cada 69. E cada vez mais esse número tem aumentado. E a necessidade de inclusão, a necessidade de autonomia cresce. Então, a partir dessa base de dados, eu comecei a desenvolver uma ideia que pudesse solucionar ou ajudar ou contribuir. É tanto que o nome do King Game é para ir contra diversos artigos que consideravam o autista impossibilitado de viver em sociedade. E a gente nunca acreditou nisso. A gente sempre acreditou que pode e vai poder, por uma forma lúdica, com amor, carinho, viver bem em sociedade. E aí, quando a gente começou a estudar e desenvolver o King Game, a gente começou a perceber, dentro do eixo universitário, que não podia ser só um software. Precisava ser um software e um pacote de serviço. A gente precisava formar o pai, a gente precisava ter o acompanhamento do profissional, mesmo à distância, a gente precisava criar condições no ambiente público, domiciliar, para que houvesse uma continuidade do que aconteceria na clínica e na escola. E aí, a partir disso, a gente começou a definir o problema. Existem três fases da vida do autista, criança, jovem, adulto, que eles necessitam de aprendizados diferentes. Então, eu não podia ter um produto para cada fase. Eu tinha que ter um produto que pudesse acompanhar todas as fases. Então, ele precisava ser, no mínimo, personalizado e customizado. E tudo isso a gente foi conseguindo entender a partir do momento que a gente foi validando o produto, conhecendo o nosso cliente e participando. E, claro, a gente teve apoio e parcerias com diversas instituições, profissionais de ensino, tanto que atendem remotamente, empresas que trabalham no emprego apoiado. A Microsoft, por exemplo, ela oferece 5% das vagas mundiais para autista. E aí todos eles começaram a nos contribuir como seria essa ferramenta ideal. Eita, foi mal. E aí surgiu o primeiro modelo, a primeira ferramenta, uma versão de bolso, para que o pai e a mãe pudessem exercitar o que foi feito na escola, na clínica, em qualquer ambiente, sem gerar o constrangimento social, baseado nos eixos de tratamento existentes. Ou seja, tudo com baseamento científico, nada foi criado por achismo. E aí como funciona isso, Heraldo? Um dos principais eixos é a PECS, que são essas cartas de comunicação. E vem dessas cartas de comunicação estar dispostas em um local fixo, a gente colocou elas de forma digital no celular e adicionamos outras propostas de valores, como complemento de texto, de áudio e de vídeo. Uma coisa é você ver a imagem de uma ação, outra coisa é você ver essa ação funcionando e você ainda tem um reforço auditivo, que pode ser de uma pessoa familiar que vai trabalhar o cognitivo, com a voz de uma mãe, de um irmão, que fica muito mais fácil para ela. E aí, um bom exemplo do funcionamento. Uma criança que aprendeu a fazer a sua higiene através do King Game, segurando um celular, ou seja, não tem qualquer tipo de constrangimento. Um outro jovem fazendo a sua higiene com o celular preso numa pulseira esportiva, também sem constrangimento e principalmente promovendo a inclusão. E além disso, com o passar do tempo, a gente foi evoluindo novas atividades. Parceria com as editoras de livros cognitivos, para que pudesse ter uma nova sensação, uma nova experiência no processo de alfabetização. A gente criou recursos de agendamento. Por que, Heraldo? Porque eu, como pai, passo o dia na rua e como é que eu sei que naquela hora meu filho vai fazer a atividade, meu filho vai ter a rotina? Então, a gente criou a possibilidade de agendamento. E tudo isso sendo possível compartilhar e acompanhar remotamente. Porque eu, como pai, posso criar um conteúdo para outro pai, eu, como fono, posso criar um conteúdo para um paciente e a gente entender onde ele está errando e acertando para poder evoluir esse tratamento. E além disso, além da versão de bolsa, a gente tem a versão Health, que é uma forma de consulta online para promover cada vez mais o acesso ao tratamento, gerar uma localização mais fácil dos profissionais que atendem remoto e outros serviços oferecidos pelo Health. Temos o Learn, que é uma versão para tablet, principalmente para governos e instituições de ensino que necessitam. E tudo tem funcionado bem porque a gente tem um canal de comunicação forte. A gente tem o nosso canal de vídeo, a gente participa de comunidades e associações,
A gente tem a nossa primeira conferência online, que deu mais de 7.500 pessoas participando. Para a gente isso foi muito bom. A gente achava que ia ser pequeno e a gente tem gente participando de diversos países. A gente é considerado pela revista Autismo, que é a revista nacional sobre autismo, como um dos grandes produtos ligados à tecnologia para o tratamento e aprendizado de autismo. Participamos do primeiro Congresso Mundial de Tecnologias para Autismo, que aconteceu em Barcelona, sendo o único convidado da América Latina a trabalhar com ferramentas para autista. Então, para a gente, isso foi sensacional. Temos diversas publicações científicas. Estamos indo esse ano para a Itália agora participar de um evento, que é esse aí, o Europa. E a gente participou de um evento agora há pouco tempo do Ministério da Saúde aqui. A gente foi convidado pelo próprio ministro para apresentar a nossa tecnologia. Temos dois prêmios da ONU, que foi ganho ano passado por atender 4 das metas da ONU. Então, tudo isso são formas da gente ter um bom reconhecimento de que aquele projeto universitário se tornou um negócio, cresceu e foi possível escalar. Essa imagem ela já está desatualizada. Hoje nós estamos em 14 países e a gente quer crescer mais. A gente recebeu um convite hoje, na verdade essa semana, do governo do Japão para implantar o KenGame. Então imagina o que é você, um cara de Pernambuco, sabe que o governo do Japão sabe que você existe, que você tem uma proposta para ajudar na educação, para ajudar no tratamento. Então, para a gente, isso foi fantástico. E claro que a gente pensa no futuro, melhorar nosso modelo de negócio, tirar o registro do FDA, que é para ter um melhor acesso ao mercado americano, criar novas propostas de marketing e ter um acesso mais fácil ao governo. E tudo isso só é possível porque a gente tem um time forte. A maioria dos componentes do meu time ou foram alunos meus ou são amigos meus, além de professores de educação especiais, fono, conselho regional, entre outros. Esse é o KenGame, eu fico disposto à pergunta, tem meu contato, aí nas cadeiras tem um panfleto e quem quiser saber mais informação, estou à disposição. Muito obrigado e uma boa noite para vocês. Pessoal, então agora a gente vai abrir para perguntas, né? Super orgulho de ver todas essas startups, né, nascidas na universidade, com interface ainda, né? Super rápido. Essa hora que a gente fica com aquele super orgulho de ser brasileiro.